Gente, mostrar aqui pra vocês como que tá a geladeira, o chão. Derramando água, né? Só que, graças a Deus, não fica muito molhado. Fica só assim, ó, nesses conjuntos assim, ó, da cerâmica. Que ali tem um ralo, né? E desce por lá. E aqui tá a geladeira. Já descongelou, deixei dormindo a noite toda, né? Sem estar na energia. E aí já descongelou o gelo. Tava daqui, ó. O gelo não tava cabendo quase nada. Aí tirei essas bagunças. Aqui, ó. Tem água aqui ainda. Tá vendo? Tirei essa bagunceira aqui. Dá uma organizada nessa geladeira que ela tá pedindo socorro já. E antes de limpar a geladeira, eu tenho que tirar essas coisas daqui, né? Que a pia, ela tem que descer um pouco pra baixo. Ela tem que ficar assim, ó, né? Meio aqui em pé. Pra eu pegar e puxar a geladeira, colocar ela mais ou menos aqui. Porque não dá pra abrir a porta, tá vendo? E se eu for limpar ela assim, vai dar um pouquinho de trabalho. E aí, então, vou tirar as coisas daqui e tirar a pia e afastar a geladeira pra cá. Pra ficar mais fácil de limpar, né? Então, bora lá comigo. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands.
we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
Pronto, o fogão tá limpo, né? Que eu já tinha lavado. Aí vou lavar aqueles pratos ali, ó. Esses daqui que estavam na geladeira, que eram um resto de comida. Aí tem aqueles pratos ali. E a geladeira ficou assim. Fazer compras, né, hoje. Pra pôr. Aí lavei. Pra caber as coisas, né, no congelador, que o congelador tava fechando já. É porque eu não mostrei a vocês, mas o congelador, ele fecha, né, e cria muito gelo. Então as coisas não estavam nem cabendo mais no congelador, tava uma brechinha assim de nada. Só cabia uma garrafa de 500 miligramas, ml, sei lá como é que fala. Aí, lavei, fazer compra pra colocar aqui, né? Essas coisas aqui, a tinta saindo, mas tá bem lavadinho. Aí lavei embaixo da geladeira ali, limpei assim a parede também, né? Aí tá assim essa bagunça, tá um caos. Aí aqui tá assim, uma tampa que eu tinha perdido e procurava e não achava, tá ali. Tá assim, eu vou ligar um paredão pra ouvir música, né? Pra ficar mais animado. A geladeira em cima da geladeira eu limpei também. E bora lá lavar esses pratos que tá uma situação precária. Tô cansada, viu? Cansa, viu? Lavar a geladeira. Lavar a geladeira cansa muito. Ave Maria. Faz muita bagunça também. Ave. Aí tá assim. Bora lá.
Até que enfim, viu, gente? Terminei já, ó. Limpei aqui as coisas. A geladeira aí, como vocês viram, né? Lavei os pratos. Aqui, ó. Limpei tudinho já. O chão limpo. Acabei de passar pano. Deu trabalho, gente, mas até que enfim terminei. 2 horas, de 10 horas da manhã, terminei 2 horas. De limpar a geladeira aqui, ó. Mas é isso aí, né? Tá assim, ó. Aí eu vou esperar secar pra guardar. E é isso.